Olha o esporte aí, eu sou o Rafael Turati. O tema de hoje é um esporte de raquete, o squash. E como sempre, a gente começa com algumas curiosidades, vamos conferir. O squash vai fazer sua estreia nas Olimpíadas de Los Angeles, nos Estados Unidos, em 2028. O esporte de raquetes é uma das 5 novas modalidades que o COI, o Comitê Olímpico Internacional, incluiu na programação dos Jogos Olímpicos. E quem vai me contar mais sobre essa modalidade é o Evandro Silva, ele que é professor de squash há mais de 20 anos. Evandro, o nome squash se refere ao som da bola sendo esmagada durante o jogo, é isso mesmo? É isso mesmo. Os ingleses falam que é squash, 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 o barulho que se faz quando a bola toca a parede da frente. Por isso que eles colocaram squash. Então, no Brasil, ele ficou abrasileirado, ficou squash. Como você falou, foram os ingleses que inventaram o squash, é isso mesmo? É isso mesmo. A priori, foi inventado dentro da cadeia de Londres. Então eles jogavam com uma bola de borracha e taco de madeira. E os estudantes ingleses viu aquilo lá, achou um esporte bem interessante. Adaptou, a escola inglesa adaptou com raquete, aí não parou mais. Então é um esporte baseado nos princípios do tênis, né? Quais são as principais regras do squash? A parede tem que ter, ela tem que bater na parede da frente e o adversário não pegar. Significa, você tem que pegar a bola e jogar ela para a parede da frente, tanto usando a parte do vidro quanto as paredes laterais. Mas é obrigatoriamente ela tem que bater na frente. E o seu oponente não pode pegar no segundo pingo. Você pode volear a bola e você pode antecipar o jogo, mas é um pingo só no chão. Você só pontua com o erro do adversário? E fazendo ponto também, fazendo com que ele não pegue a bola, entendeu? E o erro também. Então a quadra ela tem as dimensões, ela tem uma parte da frente que vocês vão ver em imagens depois. Ela tem 48 centímetros de madeira. Então ela tem uma madeira para a gente perceber que bateu na madeira e foi baixa. E durante o jogo vale a quadra inteira. Vidro, paredes laterais, ela tem que chegar na frente. E Evandro, então a quadra ela é formada por 4 paredes, é isso mesmo? Exatamente. Todas as quadras, o formato em 4 paredes, seja ela de alvenaria, inclusive muitas quadras que chegou no Brasil era inteiramente de alvenaria. Se entrava numa parede lateral, tanto de esquerda quanto de direita, dependendo do projeto, e se jogava com ela totalmente fechada. Algumas tinham um mezanino, que você observava o jogo de cima, na parede menor, que ela tem 2,13 de altura. Então o pessoal via esse jogo por cima. Ela é inteiramente fechada, uma porta exatamente hermética, deixando a parede rente à outra para não ter diferença de jogo e não perceber que existe porta. E as quadras mais modernas, totalmente de vidro. Outra curiosidade. Totalmente de vidro, elas têm que ter película. Então seja azulzinho, amarelinha, verde. Por quê? Para percepção do olho. Então você não pode jogar com uma parede totalmente transparente. Para você ter profundidade do olho, entendeu? Então quando você vê um jogo de squash no YouTube, ou em qualquer lugar que seja, ela está geralmente com um amarelinho, verdeadinho, azulzinho. Bolinha branca para melhor captação da imagem, entendeu? É diferente, a bolinha que a gente usa comum é a bolinha preta. E o Evandro, então como que se inicia uma partida de squash? Se inicia com os dois oponentes entrando dentro da quadra para aquecer a bola. Então ela entra fria, à medida que vai batendo ela na parede, ela vai aquecendo. Ela não fica tão rápida, senão não tem jogo, como vocês podem estar observando na imagem de fundo. Os dois oponentes aquecem durante 5 minutos e começa o jogo. No Brasil, o campeonato amadores é melhor de 3. 2-1, 2-0, acabou o jogo. Profissionais é obrigado a jogar melhor de 5. 3-0, 3-1, 3-2, acabou o jogo. Viu? E a pontuação durante o game vai ter quantos pontos? Até 9. Essa pontuação, estando 10-10, se joga até 12. E é, se estando 12-12, joga 14, tem que abrir 2 pontos.
E você falando da bolinha, né? Por que ela precisa ser aquecida antes do jogo? Porque, diferente da do tênis, ela é de borracha, né? Ela é feita de material de borracha. Existe uma marca de pneu famosa que faz essa borracha. Ela é única, é a melhor bola que tem no mundo, todo mundo joga com ela. E ela precisa ser aquecida. Então ela vai aumentar mais ou menos 25% da sua velocidade. E ela também sai do chão com mais 25% de velocidade, senão você não consegue jogar. Ela é feita de um material oco, né? Borracha oca, não é borracha maciça. E para tornar o jogo mais... não muito rápido, não precisa ser muito rápido. E as partidas de squash podem ser disputadas com dois jogadores ou com quatro jogadores, né? Isso. Você pode jogar com dois ou quatro jogadores nessas quadras menores. Com quatro jogadores, Inglaterra, Paquistão, Egito, tudo tem quadra especiais mesmo para jogar dupla. Entendeu? Mas você pode jogar numa quadra dessa, por exemplo, com quatro pessoas. A única coisa que não tem é o stroke. Entendeu? Stroke é obstrução em inglês. Existe o let. Todos esses nomes que eu falei para você são linguagem em inglês, que o inglês trouxe, como esporte em inglês, entendeu? Então eu vou passar depois as regras e o que o juiz fala e o que os jogadores dentro da quadra pedem para o juiz. Entendeu? Quais são essas regras? Quando você está pronto para machucar o adversário ou com uma bolada ou com uma raquetada, é stroke. Eu não posso bater essa bola. Eu paro, mostro para o juiz, pego a bola e machuco o adversário ou dou uma bolada no adversário. Então o juiz vai analisar, ver se isso é real e vai me dar stroke. Em linguagem libras, é o S mesmo. Existe o let. Quando eu tenho a possibilidade de chegar na bola, mas eu fui atrapalhado. Eu esbarrei no Rafael, eu não consegui mais pegar a bola. Mas eu tenho possibilidade de pegar. Então se joga o let. Em libras, é o L mesmo. Entendeu? E o Evandro, e o saque no... Como que é o saque no squash? Você pode sacar ele tanto de baixo para cima ou smash igual tênis. Você pode smashar a bola também. Desde que ela bata na linha de serviço, que ela tem 1,80m, e cair do outro lado da quadra, como mostra a imagem. Verifica que tem uma linha ali no meio que divide os dois lados, que é a área de serviço. Qual que é a diferença da raquete do squash para a raquete tradicional do tênis? Ela é menor, diâmetro menor, mais leve. Uma raquete de squash boa, ela é com menos de 150 gramas, Rafael. Então ela é de 150 gramas até 120 gramas. O ideal entre homens e mulheres é que a gente trabalhe entre 150 gramas até 125 gramas homem. Mulher é de 120 a 140 gramas se joga. Mas aí você é de acordo com o bolso, quanto mais leve, mais cara. Os materiais também mudam, titânio, grafite, aí de acordo com o bolso de cada um. E Evandro, então quais são os benefícios do squash? É um esporte de alto rendimento, né? Você tem menos tempo, uma perda calórica muito grande. Outra, você vem e se esparece. Aqui a gente tem muito profissional liberal, advogado, médico, engenheiro, empresário. Então é uma coisa que é marcada, eles fazem esporte de altíssimo rendimento em pouquíssimo tempo. Pra ter ideia, em meia hora de squash você consegue queimar umas 600 calorias. Quais são as principais potências desse esporte? Ó, durante a década de 70 até meados de 90 foram os paquistaneses, o Jahangir e o Jahangir, tudo da mesma cidade que é Khan. Cidade de Khan. Depois agora veio o Egito. Aí o egípcio. Hoje, a grande potência são os egípcios. Né? E esse esporte vem crescendo no Brasil? Muito importante você ter falado isso aí. Ele deu um boom na época de 1980. Ele deu uma paradinha. Agora, com essa nova modalidade sendo olímpica, voltou a crescer de novo. Só do fato de já ser incluso já nas Olimpíadas, já deu um boom
muito importante para a gente. Galera, estou aqui com o Jaime, ele que também é professor de squash. O Jaime, o squash entrou na sua vida há 25 anos, é isso mesmo? É isso mesmo. Como que foi? Eu conheci squash numa academia em São Paulo há 25 anos atrás. Eu estava fazendo uma obra na academia e o dono me chamou para jogar squash. Eu comecei a sentir mais fácil e continuei dando aula de squash. Desde então não largou mais? Como que é? Nunca mais. Mudou muito minha vida, principalmente no esporte, na vida. E tudo isso, a maior maravilha da vida é isso, jogar squash. Para quem não conhece, é muita saúde, muita disposição, muita adrenalina, tira o estresse. É maravilhoso. Pessoal, estou aqui com o Pedro, ele que conheceu o squash há 5 anos. Foi por incentivo da família, Pedro? Como que foi isso? Foi. Eu conheci o squash através do meu tio, que meu tio levou meu pai, e através do meu pai eu vim conhecer o squash já fazem 5 anos. E o squash, como o Jaime estava falando, é um esporte apaixonante. Eu me apaixonei, eu gosto muito de jogar, acho que eu jogo umas 3 vezes na semana. Desde então eu nunca mais parei. Mesmo no período da pandemia, paramos, né? Depois voltamos com tudo novamente. O que o squash traz diferente assim? Qual que é o diferencial do squash que você se apaixonou? O squash é um esporte muito intenso, né? Então é um gasto de energia rápido e eficiente. Então, assim, para desestressar e para treinar a coordenação motora, acho que é um incentivo muito forte. Eu sempre fui do futebol, sempre gostei muito do futebol, mas não conseguia ter constância, requer muito mais gente para jogar. E o squash é um gasto de energia extremo, rápido e eficiente. Então, foi o que me apaixonou. Galera, tô aqui com a Thaísa, ela que trocou as quadras de tênis pelas quadras de squash. Como que foi isso, Thaísa? O squash sempre me pegou, porque é uma coisa mais ativa, mais dinâmica, mais cardíaca, né? Então, sempre eu tive já um amor pelo squash. E depois que eu descobri tudo, do condicionamento físico que o squash dá, o que a gente ganha com saúde. Então, não tem como. O squash me ganhou. Galera, vou aproveitar o Jaime aqui, que é professor, né? Pra ver qual que é desse esporte. Vamos ver.